Bom dia! Hoje é sexta-feira e depois do último vlog, que foi na sexta-feira de há 2 semanas, sim, nós sábado e domingo gravamos só uns clipezinhos, muito pouco, que eu vou deixar já a seguir. Não sei o que é que está lá, na verdade. Porquê é que eu estou a ser mais escuro? Não há bom dia. Calma lá. Posso Que- chegar assim? Está melhor. Bom dia! Hello. Hoje o dia está um bocadinho para o escuro. Mau. Também em Portugal acho que ia ficar mau, portanto aqui está a combinar. Está mau, mas provavelmente em Portugal está melhor. Yeah. Vamos agora ver uma casa, Yeah. aqui perto, muito perto. Yeah. E temos novidades. Mas não é já. Não? Não. Não? Mas para a semana também não vão saber. Não. Nem depois para a outra. Não. Não contamos? Para já não. Não quer contar. Ainda não. Ainda não. A gente vai ver. Hã? Não? Tu Ok? acabaste de contar, não foi? Aquilo era 140. Pronto. E já voltamos. Ou então não vou pôr parte, já voltamos, que é ridículo. Até já! Até já também é ridículo. Bem, foi isso que gravámos. Na verdade, eu não me lembro o que é que gravámos. Estou a dizer isto, mas eu não me lembro porque eu não fui ver. Estou a gravar tudo seguido. Portanto, vamos começar o dia. Eu, entretanto, se isto não ficar muito grande, eu quero juntar mais umas coisinhas, falar de outras, senão eu vou gravar outro clipe para me despedir se ficar muito grande. E junto isto que vai acontecer ao longo do dia a seguir. Eu estou assim porque eu acabei de acordar e nem sequer lavei a cara. Eu sei que a gente lava a cara e fica bem quando se levanta da cama, mas eu não. O inverno chegou ao UK, quem diria. Eu tenho novidades. Queria falar de 2 coisas, mas digam-me se querem que eu fale à parte. Uma delas é sobre arrendamento de casas no UK, mais concretamente em Londres, porque eu acredito que sejam bem diferentes das outras zonas do UK. Aparentemente é bem diferentes. É muito diferente de alugar uma casa no UK de alugar em Portugal, por exemplo. Há outras condições e outras coisas, e a gente tem de ver casas, assim, só resumidos, de ver casas que não são bem casas, são caixas de sapatos. E aqui na zona que a gente está, estamos perto de Londres, não é? Portanto, as casas são caras, pequenas, e quando aparece assim um bom achado, rapidamente desaparece no mercado. E pronto, se quiserem que eu grave um vídeo sentado, eu estava a pensar, talvez se calhar seja o João, porque a gente agora não se vai encontrar assim tanto, portanto não sei como é que vai ser os vlogs. Mas digam-me que eu gravo e da minha pouca experiência eu explico assim as diferenças que tenho percebido. E se cá bem coisas bem diferentes de Portugal, vocês ficam surpreendidos. Outra coisa que posso contar hoje ao longo do dia que eu acho que não há problema, que é sobre o trabalho no UK. Para resumir, eu já percebi que o trabalho no UK, porque os outros vídeos de pessoas que trabalham no UK, é tudo igual, meus amigos, é tudo igual. Toda a gente trabalha numa empresa que não pode publicar nas redes sociais onde trabalha. Ainda hoje estava no Instagram, por exemplo, uma antiga aluna minha que estava no trabalho e ela fez para o Instagram uma imagem a dizer, com papéis, a dizer back to work e não sei o quê. Aqui no UK não é possível fazer isso. Imagina, vocês vão trabalhar e podem tirar fotos, mas não podem publicar nas redes sociais, nem Twitter, Instagram, nem Facebook, nada. Mas já deu para perceber que eu vi por outros youtubers portugueses e brasileiros que estão a trabalhar aqui, que é tudo isto, a gente assina um acordo de confidencialidade. Nada pode ser dito, feito ou mostrado enquanto se trabalha na zona. Por exemplo, no meu, se acontecer alguma coisa e antecipar para as notícias, ou assim nas notícias que eles fazem comunicado oficial, porque pode acontecer alguma coisa, neste caso. Nunca aconteceu, mas pode acontecer. Se acontecer, primeiro eles dizem para não dizer nada, porque eles vão fazer um comunicado oficial para a empresa e depois aquilo sai, portanto não pode publicar nada antes.
e toda a gente assina isto. É incrível. Não se pode publicar nada. Por um lado é bom porque eu já vi, não sei se lembram, só há pouco tempo, umas enfermeiras, duas, acho eu, que gravaram-se a brincar com os recém-nascidos, a dançar e não sei o que, depois aquilo se acaba fora, como é óbvio. A cidade que está no telemóvel, sinceramente, é produzida 100% por isso. Quando as pessoas dizem, eu passei a foto, eles dizem, vocês podem tirar a foto, não podem publicar só para nós, eles dizem que sim. Mas, no entanto, se o vosso telemóvel for roubado ou se for tirar aquilo vai ficar para fora, como aquelas enfermeiras, pronto, eu acredito que não é, que ninguém quer ver isso. E ninguém quer ver o que está por trás ou como é que as coisas são feitas por trás. Portanto, todas no UK, que não existe em Portugal, quando assina o contrato tem que assinar, eu acho que assinei 2 folhas de acordo confidencial, na verdade. Eu acho que é um bocado, podes dizer onde trabalhas e isso, mas não podes pôr nas redes sociais, por exemplo, não podes dizer que aqui no UK se calhar existe, quase toda a gente tem um uniforme. Também acontece, o João também usa a roupa de trabalho, outros que eu vejo, porque não vou a sua própria roupa, também usam essa roupa e, por exemplo, eu não posso ir do meu trabalho com a roupa vestida, porque se eu for apanhar, por exemplo, no autocarro e estiver bêbada, estou a dar um mau exemplo para a empresa fica mal vista, por exemplo, é uma das coisas, vocês não podem sair do trabalho com roupa do trabalho, têm que mudar de roupa. O João, por exemplo, sai, não é? Na carrinha sai e volta com a roupa. Eu não, eu tenho que mudar. E pronto, é isto. Assim, a pista é, e já estou a falar quase do trabalho, depois eu vejo já mais, assim mais, a pista é, eu já mostrei aqui no vlog, basicamente, onde trabalho, que na altura não trabalhava lá, mas já mostrei, portanto, eu acho que não é difícil perceber onde é que eu trabalho. Às vezes não é, quer dizer, podem dizer o nome, ou podem dizer às pessoas onde conhecem, onde trabalham, essas coisas, mas tentem adivinhar onde é que é. Sim, claro, do trabalho. E queria falar disso por 2 motivos, porque eu desde que vim ao UK, eu só queria pôr uma melhor cara, mas vou tomar um pequeno almoço e já mudo. Quando vi OK já vim em 2 entrevistas, esta foi a minha segunda entrevista e eu fiz uma primeira entrevista que não falei aqui e queria falar por um motivo muito óbvio. Mas pronto, deixem-me tomar um pequeno almoço e já vou mudar de cara. Um bocadinho melhor, não vai melhorar muito, mas vai ser um bocado melhor. Epá, aí 12:30 a minha cara continua igual, a cara de sono. Eu não me movi aqui do quarto, não arrumei nada, mas tenho que ir arrumar mesmo. Olha, não precisa mensagens não mandam-me só agora. Vou fazer um almoço, estou com fome. Tenho almoçado entre 1:30 e 2:30, porque para mim é super tarde, todos os dias já almoçado nessa hora. Mas, antes até de se continuar a conversa do trabalho, queria mostrar uma coisa que comprei. Que não é assim tão má, mas porque eu vi noutros vlogs, dos Chacanjolis que eu vejo, eu vejo Chacanjolis, vejo Judy e vejo o Casey Neistat, são os 3 que eu vejo sempre. Não tenho visto sempre todos os dias porque não tenho tempo, então junto 3 vídeos e depois vejo à noite ou quando tenho tempo. Assim. Mas tinha visto no Chacanjolis o miúdos a comer uns cereais e pensei, uau, quero experimentar. Para além disso, eu sou vendida pelo design, como sabem, e esta marca tem um design muito giro, porque há outras coisas desta marca que são assim também muito mimosas. E é para crianças, portanto. Eu vou-vos mostrar a embalagem dos cereais. Estão preparados? Olhem só, olha só, para começar começa aqui, ainda não vos estou a mostrar a marca, mas estão a ver as olhinhas aqui na embalagem dos cereais e depois é assim, é o Beer, chama-se Beer e são Alpha Bites, eu tinha visto no Chacone eles falarem dos Alpha Bites. É orgânico, portanto acho que faz bem aos miúdos, não tem adição de açúcar, nem de sal, nem nada artificial, portanto aqui no UK há muito disto. E vejam aqui de lado, aqui assim, tão bonito este design, não está, quem ilustrou muito bem. Então a Beer tem também, acho que é barritas para as crianças e acho que é uns sumos, acho que é assim tudo muito natural e eu adoro, estou apaixonada por este Beer aqui dos alfabetos. Os cereais não são tipo aquela coisa super mega doce, super mega bons, não sei o quê, mas são bons, eu tenho comido sobretudo sem pôr leite. Sim, é verdade, eu tenho bebido sem leite. Portanto, eu acho que foi esta compra. O João comprou uma coisa que eu vos vou mostrar, que também adoro a embalagem. Porque ele estragou o seu cabo do iPhone. Eu tinha o meu, que é original e custou imenso. Portanto, ele comprou um cabo do iPhone que vinha assim. Não sei se estão a perceber. Esta marca, Juice, tem assim também uns packs mimosos. Porque tem este que é assim, isto efetivamente não abre, está fechado. Depois muda as cores conforme o tamanho do cabo, este é 2 metros, acho que é conforme o tamanho do cabo que dá, este é para o iPhone, não é?
iPhone, iPad e iPod. Dá para esses três. É um cabo grande de 2 metros e há outras cores que vocês têm conforme o cabo e o tamanho. Vai mudando azul, verde, tem imensas cores. E a embalagem, opá, é linda. Porque isto faz lembrar também uma coisa qualquer de sumo para escorrer. E esta marca tem... Eu não sei se gravei, se calhar... Olha, se viram num vlog anterior... num vlog anterior não. Viram nas imagens anteriores eu ter gravado... porque eles têm umas caixas de leite que vendem... Era o quê? Era carregadores, não sei bem, mas era em caixas de leite. Portanto, eles têm assim... E nós ficamos com isto. Eu acho que vou ficar com ela, acho que vou guardar, porque acho o design espetacular mesmo. A embalagem é assim. E outra é a caixa de leite. Opa, tão giro. São uma vendida pelo design e pela embalagem, como é óbvio. Sou designer, portanto, eu estou a olhar e acho que não há nada assim que tenhamos comprado mais, entretanto, não compramos mais nada. Isto vai ficar longo, vai ficar um vídeo longo, mas pronto, tentem ver até ao fim, que eu acho que vai ter coisas interessantes. E a seguir eu vou falar do trabalho, mas primeiro vou almoçar porque estou com fome. Pronto, já almocei e agora posso falar sobre o trabalho. Eu quando cheguei aqui ao OK, passado 2 semanas tive a minha primeira entrevista. O que aconteceu? Eu continuo a mandar entrevistas para a minha área, para as minhas áreas, que é design, fotografia e vídeo. Continuo porque é o que eu quero trabalhar e se calhar mais em fotografia, já quis mais vídeo, mas continuo a querer muito fotografia. Era uma área que eu queria desenvolver, não sei se em produto, não tanto com pessoas, porque às vezes não tenho paciência para as pessoas, a verdade é essa. Sou assim. E então, eram as minhas primeiras pesquisas é sempre nessas áreas, mas como eu não estava a achar nada e eu lembrei-me, eu agora neste momento faço mais 2 ou 3 tipos de pesquisa, mas quando eu me lembrei, passado 2 semanas de estar calado, pensei, vou pesquisar por português, porque pode haver uma oportunidade de qualquer coisa ligada a português para trabalhar a partir daqui para Portugal ou para quem fala português, certo? E eu procurei e encontrei e enviei, ligaram-me a um sábado ou um domingo. Aquele vídeo que a gente fez a Gravesend, ligaram-me nesse dia, não sei que dia foi esse, foi um domingo ou assim. Eu tive a entrevista porque aquilo era feriado, não foi na segunda, tive na terça-feira. A entrevista era para Nanny e eu mandei o meu currículo e estou sempre à espera que vejam o meu currículo, como é óbvio. Quando me ligaram e perguntaram qual era a experiência que eu tinha como Nanny, eu disse que era nenhuma. No entanto, eu já tinha dado aulas com crianças do 5º ano, que vai dos 10 aos 17 para o secundário. Assim qualquer coisa e disseram, boa, nós aqui temos muito trabalho, não sei o quê, venha. Para explicar que isto foi feito em português, em entrevista, porque a pessoa é portuguesa, fala português, inglês e francês. E lá está, o que eu acho que acontece em Portugal e que vem para aqui e acontece o mesmo, é a mentalidade portuguesa. Porque ela perguntou, fala inglês e disse, não fala assim tão bem, ela disse, tens que aprender para ir para a área que tu queres. Porque elas estão à procura de famílias, ou estão à procura de pessoas que fiquem pelo menos 1 ano naquelas famílias, visto que é um sistema Nanny. Eu tinha visto uma oferta que era uma família que queria alguém que falasse português. Para ir buscar os miúdos, para trabalhar a parte das artes, não sei o quê, pensei, não tem nada a ver comigo, eu gosto disso, não sei o quê. E ela perguntou como é que estava Portugal, e disse, ainda bem que eu saí de Portugal por causa disso, não sei o quê. Eu acho que é aquele espírito português que ela tem, nitidamente, que é, se tu tens mestrado, tens licenciatura, tu não podes fazer supostamente um trabalho menor, ou que elas consideram menor, porque elas tens que aprender inglês para ir trabalhar na área que querem. Mas eu não sei se quer trabalhar mais na área de design, se quer trabalhar mais na área de fotografia, eu não sei se me entendem. Eu acho que, infelizmente em Portugal não temos a oportunidade de experimentar 10.000 trabalhos, como eu já disse. Quem é que disse que eu não quero ser florista? Dentro de mim não está a querer ser florista, porque é giro ser florista. Então eu acho que o espírito é mesmo português, do género, porque se me consegues ficar pelo menos 1 ano, garantir 1 ano nas famílias, eu disse que sim, obviamente, quando não arranjar nada, porque aqui tanta oferta, as pessoas mudam de trabalho para melhor. Alguém há de ficar ofendido por alguém mudou de trabalho para melhor? Não me parece. Mas eu disse que sim, porque não é? E ela despediu-se com uma frase que eu achei ridícula. Tenho que dizer que é ridículo. Porque alguém que despede comigo assim, vá, tens que trabalhar bem porque as famílias estão a pagar bem a vocês. Eu fico a pensar, ok, ela pensa que eu sou burra, se calhar. Porque vocês vêm para Nanny e vocês ganham muito bem à hora, na verdade, eu acho que é 10 libras à hora, o que é muito bom. No entanto, essa família vai pagar 10 libras à hora à Nanny, tem que pagar à agência, que está a contratar se calhar umas 20 ou 30 libras, provavelmente, porque a agência vai ter que pagar. Com o meu trabalho, eu vou ter que pagar o ordenado dela, não é? Portanto, para mim, não faz sentido alguém me dizer isso, que as pessoas estão a pagar muito bem. Não, porque se vocês forem contratadas diretamente por uma família, para serem nannies, vocês vão receber mais do que 10 libras, obviamente, devem ser umas 20 ou umas 30 libras à hora.
o que é espetacular. Se vocês nem trabalham poucas horas, ao fim de um tempo vão ter bastantes libras, o que é bom. E é este o espírito português, que tu tens uma licenciatura, então não podes fazer isto, ou não podes fazer aquilo, ou não sei o quê, ou porque vais mudar, é assim, estou numa empresa que se calhar vão mudar. Se me aparecer outra coisa, é quem diz que não. Porque eu para a minha área eu tenho enviado, mas aqui em Inglaterra há muita gente, há muita oferta, mas também há muita gente para as áreas de design, fotografia e vídeo, e às vezes há umas para estas três, e eu tenho estas três. Eu hoje era para ir para Londres, era para ir a uma entrevista e eu não sei também às vezes o que é que acontece às pessoas. Perguntaram-me se eu estava em Portugal e podiam fazer uma entrevista na terça-feira de Skype. Eu já estava a trabalhar na terça-feira e disse que estava em Londres, pedi a entrevista na sexta porque estava folga. Eu não sei se disse terça ou se disse sexta. A entrevista era para ser sexta por Skype em Portugal. Mas eu pensei, uau, esta empresa pensa que eu estou em Portugal e quer-me contratar mesmo fazendo uma entrevista por Skype. E aquilo eu recebi uma sessão de e-mails de uma pessoa, depois recebi de outra, depois recebi pelo Facebook de outra pessoa que tinha enviado o meu CV para fotografia. Portanto, quase 3 e-mails. Acontece que ontem ou antes de ontem recebi de uma dessas pessoas a dizerem, porque depois eu tive que estar a ligar tudo a perceber quem é que era isto e o que é que era aquilo, porque eu não estava a perceber nada. Mas isto estava tudo interligado porque toda a gente falava do mesmo nome. Então acontece, a primeira pessoa disse que a empresa já não ia ser constituída, portanto já não precisavam de ninguém, blá blá blá. Eu disse, ok, tudo bem, mas se vocês precisarem de alguém freelancer, eu continuo disponível. A primeira pessoa, a outra segunda pessoa que mandou e-mail ontem, outra mandou antes de ontem, outra mandou ontem, é um homem, imagina, é um homem. Este homem passou-me contato a esta senhora para marcar a entrevista, esta senhora que marcou a entrevista e depois mandou-me há 2 dias atrás dizer que já não. E esta pessoa que tinha mandado um sinal a dizer, disse que a empresa já tinha preenchido a vaga, portanto já não era preciso. Ok? Já preencheu uma vaga? Como assim? É ridículo. E esta terceira pessoa do Facebook nunca mais me falou, porque também perguntou, olha, porque ela em Londres. Eu não sei como é que ela fez no meu Facebook de fotografia, sinceramente. Não sei, não faço ideia. Portanto, perdi hoje a entrevista que tinha, mas é assim tão confuso. Se uma pessoa diz que já não fazia constituição de empresa, outra diz já que já alguém está a mentir, porque era tudo para o mesmo, embora tivessem nomes diferentes. É tudo para o mesmo. Foi uma grande confusão que eu nem sequer percebi o que aconteceu, mas tudo bem, estava entusiasmada porque seria a primeira entrevista que eu teria aqui física na minha área. Porque eu tinha tido essa oportunidade de ir a outras entrevistas, uma muito gira, numa loja de artigos, só que eu estou a sul, nós estamos a sul de Inglaterra e tudo o que fica a norte de Inglaterra demora-se horas, porque eu estou numa pontinha de sul. Se a empresa ficar aqui assim, eu vou demorar pelo menos 2h30 ela chegar. E assim, vamos pensar todos os dias, se trabalhar 8 horas, fazer 2h30, sei lá, 5 horas em viagens, é muito. Às vezes eu penso, se eu for para Lisboa, baixa, se eu for para Lisboa, Expo, dá, porque é pertinho, não é? Inglaterra, não dá. Quando eu vou ver no Google Maps, quanto tempo mora lá, eu às vezes mando aquela, sei lá, para ter um outro lado qualquer, porque há empresas aqui que estão em todo lado. Há aqui uma, por exemplo, vocês têm color photo num único sítio, aqui há uma espécie de color photo, neste caso há 2 espécies de color photos na mesma cidade e na cidadezinha aqui ao lado, mesmo uns quilómetrozinhos poucos, há a mesma empresa nas 2 cidades. É verdade, é que isto acontece. E Portugal, não. Portanto, já tinha tido essa oportunidade de poder ter entrevistas, mas acabo por não ir, porque acho que depois vão ver são muito longe, porque às vezes eu não percebo logo onde é que é. Há uns põem Londres, mas não põem ser norte, Londres, sul, Londres. Eu preciso das entrevistas no sul, basicamente, e não no norte. Então o que acontece? Estou cá há 2 meses, fez há 2 meses. Eu fui, assim, esta é uma grande empresa, nunca trabalhei para uma empresa tão grande, com tanta gente. Acho que é número 2 a nível mundial, acho que é número 1 a nível europeu, portanto está a ligar. Vocês vão ver, se virem os meus vlogs para trás, vão perceber que eu passei por lá. E esta empresa também tem constantemente oportunidades para oferecer, e se calhar é um bocado nessa perspectiva que eu estou a ir, porque eu estou numa coisa, mas gostava de fazer dentro da empresa outras coisas, como é óbvio. Quem sabe, someday. Então eu fui a uma entrevista e eles fazem uma entrevista coletiva porque estamos no Halloween e eles precisam de gente, aqui a loucura do Halloween, não é? Já começa a ser em Portugal. Já começa a ser uma loucura enorme em Portugal. No entanto, aqui a loucura ainda é maior e eu não sei o que as pessoas vêm fazer durante a semana, passear e divertir-se. É o que digo, minha trabalha, se divertir. Mas pronto. A entrevista foi coletiva, praticamente ficou quase toda a gente, pelo que eu percebi umas vezes a falar, uma diz que a amiga dela não ficou, mas praticamente toda a gente que entrevistou naquele dia ficou. O que aconteceu? Foi uma entrevista de grupo, que eu detesto, mas teve de ser. Foram feitos 2 exercícios, acho eu, um
uma à frente da outra, e depois cada um falava individualmente, e foi a primeira vez que eu falei para um bando de pessoas. E eu acho que dei logo nas vistas, porque quando entrei a perguntar como é que se diz o teu nome, o tipo que me perguntou isto foi o tipo depois que me fez a entrevista final e foi o que me disse que eu tinha ficado. Portanto, eu disse Ana, porque eu não digo Ana, não, digo Ana mesmo, em português. E depois foi feita essas duas coisas em conjunto, depois foi feita a entrevista individual logo no mesmo dia, que eles diziam que durava 3 horas, mas não, só durou 1h30, para aí. E no dia seguinte ligaram-me e eu não atendi o telemóvel, porque eu tenho medo de falar. Tinha estado a falar no dia seguinte com elas. Eles perguntaram porque é que eu estava ali, e eu, sobretudo, se era pelo dinheiro, se era para melhorar o inglês. É pelo dinheiro e é para melhorar o inglês, porque nós precisamos de dinheiro, vamos ser honestos. Não quero que o João trabalhe tanto, portanto precisamos de dinheiro, obviamente. E ele ligou-me no dia seguinte e eu não entendi, entendeu o João? Ele disse, então eu volto a ligar sábado. E ele ligou-me sábado a dizer que eu tinha ficado. Eu, eu estava disponível no sábado e domingo seguinte para ir ao training. Eu fui, né, na primeira fazem-te apresentam-te a empresa, no outro dia fazem-te um Safety Health, acho que é assim que se diz. Que chumbei, obviamente, por causa do inglês. Eu percebo algumas coisas, mas outras coisas que não percebo. Não sei o que era o J-Clot sequer. Portanto, eu comecei a trabalhar e agora tenho que falar inglês. Eu ganho a hora, portanto, não há um contrato que diga vais ganhar X, não pagam horas extras, é ganha a hora, quantas horas trabalhares, a hora do almoço não pagam. Aqui no UK, pensando bem, eu estava ontem a dizer ao João, pensando bem, é igual em Portugal. Se vocês entrarem às 9 da manhã, vão ser aqui às 6 da tarde. Se vocês fizerem as contas, dá 9 horas, tendo 1 hora de almoço, dá 9 horas de trabalho. Portanto, 1 hora acaba por nunca ser paga, e nós lá temos 1 hora e não precisamos aqui. Portanto, fazemos a pausa de 30 minutos e dá perfeitamente. Claro que eu estou cansada, que às vezes precisava de 1 hora, pensava, vou ficar aqui sentada 1 hora. E não preciso trabalhar de 3, 4 dias. Eu estou a pensar isto. Vai ter sido rica. E pronto, eu acho que esta é a diferença. Não sei se me estou a entender. Fazem a diferença entre inglês, neste caso, não sei se ele é inglês ou como entrevistou sequer, porque trabalho com uma pessoa que vem da Irlanda, outra vem do Ghana e outra vem da Roménia. E depois 2 britânicas e tudo o resto. Acho que também existe um espanhol. Mas eu não sei porque eu não conheci ainda. Mas reparem, há uma variedade enorme de nacionalidades ali. E acho que esta é a diferença de Portugal ou da mentalidade portuguesa, porque não dar hipótese a alguém que supostamente tem um currículo, ok, que se estudou e tal, mas que pode dar hipótese de se trabalhar aqui, porque eles sabem perfeitamente que aquilo não será para a vida. Se perceberam que eu estudei outras coisas, já o meu manager, que é inglês não, que é irlandês, já me perguntou o que é que eu fazia em Portugal, não sei o quê. Portanto, eu disse o que é que fazia, portanto, eu espero que eles entendam que isto não é para a vida, acho que eles entendem que isto não é para a vida, que a pessoa vai querer procurar outra coisa melhor, obviamente. Alguém que vai sair de lá, que eu acho que deve ser a pessoa que é espanhola, vai sair desta empresa porque arranjou outro trabalho. Acho que é normal aqui, as pessoas estão numa empresa e se arranjam outra coisa que gostam mais de fazer, ou se calhar não conseguem evoluir dentro desta empresa, porque eu poderei não evoluir sequer dentro desta empresa. A minha ideia inicial foi talvez evoluir, porque eles têm fotografia, obviamente, eles têm fotografia e eu gostava, e têm um centro criativo. Eu também gostava, não sei se tenho capacidade de assim, não sei se os meus estudos e tudo o que fiz até agora deu. E é isto sobre os empregos no UK, em geral. Eu acho que é a mentalidade que eu queria falar, e a diferença entre ter uma entrevista com uma portuguesa aqui e ter com alguém que é inglês, que te dá a oportunidade de trabalhar. É muito melhor, digo eu. Eu acho que este está grande, portanto não vou fazer mais nada hoje, já vos mostrei tudo e pronto. Não sei se vai haver vlog mais no fim de semana, porque eu vou estar a trabalhar, mas esperemos que o João faça qualquer coisa, senão vemos no próximo. Obrigada. Obrigada não. Subscrevam, façam um comentário e um like, senão não digo obrigada para vocês. Eu estou a obrigada agora, obrigada, a gente diz yes please, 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 please.